barba furada. Falei que nunca mais na vida. Você não pegou nem óculos, não tô mexendo assim, não. É porque ela é bruta, você sabe. Ela me paga tão brabo. É. Ninguém tem. Gente, o fio cresce igual. Sério? Cadê os seus biquinhos? Você não tinha pego de novo, Vivi? Eu quero. Não, amiga. Você cabe em mim, não? Você tá querendo dizer que eu sou gorda? Deixa eu te falar. Deixa eu ficar. Ô, minha, isso aí é particular dela. Você vai viajar pra onde? Eu não vou conseguir. Nossa, rica.